pés de Isaacs até o dia de hoje. Até o momento, temos 973 gols na competição, beleza? Essa competição é organizada pela Superliga Alagoana de Futebol 7, Federação Estadual, comandada pelo presidente Jadson Silva, temos aqui à minha esquerda, e o seu vice, Diego Nariga. Ali, levanta a mão aí, Diego. É isso aí, essa final do Maceiense se torna o marco no Futsal Alagoano, com a maior premiação paga até o momento. Nada mais, nada menos que 10 mil reais, tá? Uma grande competição se faz com grandes apoiadores. Gostaria de vir aqui, em nome da federação, agradecer o Engenho Moto Entrega, EsporteBrasil.net, Promove Esporte, Alfredo Gaspar, que tá chegando aí, tá? Léo Maia, Jefferson Bezerra, que já tá aí, à minha esquerda, Bola Trivela e Jadson no Futset. E Janser Futebol, né? É isso aí, então vamos começar a grande final do Maceiense. Começa agora, viu? Primeiramente, um boa noite para você que está em casa acompanhando o canal da SLAF 7, da FAF 7 TV Web, F7 TV Play. Para você que está em casa acompanhando essa grande final, estou aqui ao lado do grandíssimo treinador e comentarista Diego Mendes. Olá, meus amigos, boa noite. Boa noite a todos que estão acompanhando e vai acompanhar essa grande final. Que jogo, né, Guim? Que jogo. De um lado, CSA, atual campeão maceuense, contra CRB, até então muitos dizem que é o melhor e mais bonito, né,
futebol 7 apresentado aqui do estado. Então será um embate muito grande, um duelo de gigantes aqui. Hoje teremos a grande final, né? CRB e CSA. O CRB, que tem 14 jogos, 11 vitórias, 3 empates e nenhuma derrota, 66 gols feitos e 23 gols sofridos. Também temos do outro lado o CSA, 14 jogos, 9 vitórias, 3 empates, 2 derrotas, 52 gols feitos e 23 gols sofridos. Confronto na fase de grupos da oitava rodada terminou no placar de 2-2. Os gols do CRB foram marcados por Matheus Bu e Ronaldinho. Já o CSA, os gols foram marcados por Pedrinho. Destaque da equipe do CSA fica para o pivô Dani, que você conhece muito bem, Diego Mendes. O pivôzão Dani, que é o destaque do CSA. Dani, né? Um dos melhores pivôs nacional, né? Do Brasil inteiro. Faz muita diferença dentro do jogo. E não só fazendo o pivô ali, né? Finalizando, mas também dando as assistências, né? Ele que é o rei das assistências aqui de Maceió. Destaque do CRB fica para o meia, Matheus Neguinho, e o goleiro Eric, goleiro da Seleção Brasileira Futebol 7, hein, Diego Mendes? Dois grandes atletas, Eric, que está representando a Seleção Brasileira, fazendo uma grande temporada, sem dúvida, uns destaques. E o CRB é um jogo coletivo, né? Tem muitos destaques na equipe do CRB, que vem muito forte para essa final. Já podemos ver que no aquecimento já pegou muito ali o goleiro Eric. O que podemos esperar, Diego Mendes, dessa grande final? Um jogo de elite do futebol 7 hoje. Um jogo de alto nível, né? Dos melhores nacionalmente. Duas equipes que gostam de trabalhar com a bola. Vai ser um duelo de muita imposição ali. De duas partes, né? O CRB trabalha muita bola, muita movimentação. O CSA também. E vamos ver ali quem que vai se impor mais em cima do outro. Tudo pronto. As duas equipes em campo. O CSA, que veste o uniforme tradicional listrado azul e branco. E o CRB com o terceiro uniforme, que é o bege com vermelho. Árbitro principal é Ailton. Guinho, no momento também, né? Caiu uma chuva forte aqui na hora de começar o jogo. Caindo isso daí também uma chuva, muda, né? As características do jogo, né? A equipe do CSA é uma equipe mais forte fisicamente. E a equipe do CRB é uma equipe mais... de jogadores mais leves, né? E duas propostas diferentes, com bastante estratégias diferentes, né? E vamos ver o decorrer da partida. Tudo pronto! Para dar saída a ele, Pepe Alagoano, para a equipe do CRB Fut7. Prazer. E Guinho, irei acompanhar com você a grande final. A torcida faz barulho, Diego Mendes. As duas torcidas em peso, né, para esse jogo, né? Au! Opa! Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes, autoriza Ailton e começa para vocês os primeiros 25 minutos de jogo. CSA de um lado, CRB do outro, o famoso clássico das multidões, meus amigos. Lá vem Roninho no campo defensivo, mais centralizado, trabalha com Pato, camisa número 6, lá atrás com o paredão Eric. Eric trabalha, Léo Maceió vem na perna direita, vem carregando no lado direito do seu vídeo. A bola trabalhada, vem o camisa número 52 da equipe do CSA, ele mesmo é o Manteiga. Trabalha aqui com o Patrick, na perna direita, ele domina, ele segura bem, olha bem o jogo. Epa! Foi pra passagem, nada marcado, vem Roninho, perna direita, bateu! E a bola volta, vem cola. Na perna direita, tentou a passagem, a bola volta, vem Manteiga, tentou trabalhar, recupera ali o Matheus Neguinho, é sempre ele, uma, duas vezes. Vem Pato, segura mais uma vez. Lá atrás, reinicia o jogo no camisa número 3, Diogo Cola. Roninho pisa lá no campo defensivo, mais centralizado aqui no campo defensivo. Tentou o passe, Léo Maceió recupera, fica com ela. É o camisa número 5 e o capitão Léo Maceió. Léo Maceió trabalha lá do outro lado com o Diogo Cola. Mais à frente, olha o Vevo. Vevo não, Pepe Alagoano. A bola vem por aqui, trabalha com o Pato. Ex-resenha. Matheus Neguinho, na perna direita, ele segura, ele trabalha. Atrás com Roninho. Roninho, camisa número 22. Diogo Cola. Faz o corte.
Pra meiuca, Pepe Alagoano tentou fazer aquele velho pivô. Quem fica com ela é Manteiga pra equipe do CSA. Mais à frente, a bola dominada. A bola vem aqui do outro lado. Quem domina é Pedrinho. Em Pedrinho pra Ginga na perna direita. Opa, nada marcado. Jogo bem movimentado, Diego Mendes, nesses comecinho de minutos. CRB com a sua proposta de sempre, né? É uma equipe muito leve nessa articulação de jogada aqui na criação, né? O Roninho, eu destaque para o Roninho, que vai pegar a bola sempre armando essa jogada junto com o Cola e com o Léo Maceió. Roninho é um grande jogador. Se deixar o Roninho armando esse jogo, vai levar muito trabalho para a equipe do CSA. Palavras de o treinador e comentarista Diego Mendes. E lá vem Cola. Calibrou na perna direita, muito bem por ali. Que marcação excepcional do camisa número 14. Embora, vem descendo, olha o passe. Boa marcação de Léo Maceió em cima do Dani. Nesse momento, o CSA não procura uma marcação muito pressão em cima do CRB, né? Deixa o CRB nessa primeira criação de jogada, né? E a partir do meio do campo começa a pressionar um pouquinho mais a marcação. E lá vem Toninho. Na meiuca, trabalhada a bola com o Pedrinho. E lá vem embora o garoto Pedrinho. Chega rasgando muito bem o Pato. É lateral que favorece a equipe do CSA Futset. Pedrinho mais atrás, recuado. Patrick na perna direita, trabalha com Manteiga. Olha o erro. Pepe Alagoano para a saída. Muito bem por ali o goleiro Jean, mas também tem a contenção do João Vitor. João Vitor protege. Tem ninguém para jogar com ele, ele bota para fora. Lateral que favorece a equipe do CRB Futset, Diego Mendes. Um belo jogo, né? Vai ser um duelo muito... Essa bola vem lá dentro. A bola acabou saindo pela linha lateral. É lateral que favorece a equipe do Azulão do Mutange. Chega muito bem por ali, Roninho. É o Ronald Eduardo. Lateral arremessado lá dentro. Olha o erro! Olha o Dani! Eric faz a defesa! E a bola vem no Pato. Ele domina na perna direita. Olha o erro. Vem Pedrinho. Pedrinho vem pra dentro. Falta em cima dele! Primeira chegada perigosa pela equipe do CSA e uma grande intervenção do goleiro Eric, goleiro de seleção brasileira, mostrando a que veio, né? A temporada que está fazendo. E o Dani também não pode perder esses gols logo no início, né? Uma chance clara ele contra o goleiro Eric, e o Eric levou a melhor nesse primeiro confronto. Rapaz, o Dani teve a oportunidade de fazer, acabou desperdiçando, mas também que defesaça do goleiro Eric, fechou bem. E agora é falta que favorece a equipe do CSA Futset, sofrida pelo Pedrinho. Agora quem sabe na bola parada, tem Manteiga e tem Pedrinho. Quem sabe na bola parada, a bola veio aqui, Patrick bateu! Com perigo, Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. E lá vem escanteio. Essa bola pode vir dentro da área. A bola vem por aqui de Peitola. Trabalha lá atrás. Dani, mais atrás. Bola trabalhada. Vem Patrick. Pé na direita, bateu. Roninho faz boa marcação. A interceptação. Vem Matheus Neguinho no campo de ataque. Perna esquerda. Que marcação do Patrick, Diego Mendes. Finalizou bem, né? E voltou na recomposição ali, desarmando. Chegando no bloqueio. E a bola volta. Olha o Pato. Perna esquerda, a bola vai pra fora. Iguinho, o CRB é uma equipe que procura muita velocidade, né? E a equipe do CSA é uma equipe mais de força. São duas propostas diferentes, duas características diferentes de jogo. E o CRB começou bem nas movimentações, mas o CSA, na última chegada agora, levou muito perigo ao gol do Eric. E lá vem Matheus Neguinho, na perna direita. Ele vira o jogo lá no Diogo Cola. Cola carregando devagarzinho, olha o passe. A bola vai pra fora. Se sua equipe quer participar das competições da Futebol 7 Brasil, acesse agora o site www.futebol7brasil.com.br e veja quais competições estão com inscrições abertas. Se prepare, 2022 é o ano da maior revolução da história do Futebol 7. Falta ali que favorece a equipe do CSA. É falta que favorece ao Azulão, ao CSA Futset. Segunda falta por parte do CRB, né? 6 minutos de jogo, tem que tomar cuidado. Partir
da sexta falta, acho que foi out. E vale ressaltar que o CRB está invicto no campeonato, né, Diego Mendes? Isso, foi uma bela campanha, né, do CRB até aqui, né? Chegou com muito merecimento até essa final. Essa bola é perigosíssima. Manteiga bate muito bem na bola. E agora quem sabe na bola parada. Pode vir a jogada ensaiada. Manteiga. Na perna direita, Manteiga bateu. Jogada ensaiada, vindo o Pedrinho. Então o banho. Então o chapéu por ali, briga por ela. Bate, rebate, volta com a equipe do CRB. Que vem descendo para o campo de ataque. Houve desvio lateral para a equipe do CRB. Léo Maceió. Trabalha lá atrás com o paredão Eric. Eric Vital. Cola. Roninho. Na perna direita vira o jogo lá no Léo Maceió. Léo Maceió vem carregando. Pisa legal. Trabalha aqui com camisa número 6. Ex-resenha Pato. Pato na perna direita. Olha o passe. Patrick recupera. Volta a posse com a equipe do CRB. E vem embora Pato. Perna direita. Bateu. Ela vai pra fora. Nordeste Cup 2023. A Nordeste Cup é a maior competição de clubes da região. E a edição 2023 será lançada em outubro, em Teresina. Fique ligado nas nossas redes sociais que logo você terá mais informações. Instagram, @futebol7brasil e futebol7brasil.com.br. Vem Jean, para reposição, lá na frente. O domínio chega rasgando muito bem por ali, Matheus Neguinho. A bola volta com ele. Pedrinho, camisa número 11 da equipe do CSA. Toninho. Pedrinho. De volta no Toninho. Recupera agora a equipe do CRB, mais centralizado por ali o Pato. Trabalha com o Roninho. Olha o Roninho para calibrar. Na perna direita, bateu mal, bateu, escorregou por ali. A bola volta com o Pato. Chega rasgando muito bem. Diogo Cola bate na tela, é lateral para a equipe do CSA, Diego Mendes. Neguinho, 8 minutos, vamos para 9 minutos de partida. Característica do Douglas, né? Professor Douglas. Vem mudança de sexteto inteiro na equipe do CRB. Equipe do CSA. Tentou o passe de calcanhar. A bola acabou saindo, é lateral que favorece a equipe do CRB Fut7. Diego Cola. Roninho. Na perna direita, mais à frente. Olha o Léo Maceió para fazer o pivô. Ele cortou, chega muito bem por ali na marcação. Patrick, o capitão do CSA. Brigou. Pepe Lagoano. Olha a bola. Dá de volta, Roninho, pro Pepe. Bateu! Gol! Clube de Regatas Brasil! Pepe Alagoano, o camisa número 11, bota pro fundo do gol, numa jogada bem elaborada, hein, Diego Mendes? A gente vem falando, né, Guinho, que a equipe do CRB trabalha muito bem a bola, praticamente na última jogada ofensiva do sexteto em campo, e uma grande assistência do Roninho pro Pepe, né, destaques que a gente já vinha falando, né, desde o início da partida. Rapaz, é 1-0 pro CRB. Num jogo eletrizante. Engenhão para reposição, dá pertinho aqui com o Patrick, no lado esquerdo do seu vídeo. Mais à frente, olha o Patrick, a bola vai pela linha de fundo, é tiro de meta, Diego Mendes. A equipe do CRB é uma equipe muito fatal, né? O nível de eficiência é muito alto, então não precisa de muitas oportunidades para poder fazer gol. Bola sai pela linha lateral. Brigou por ela. Bola trabalhada, segura por aqui, Patrick, vem carregando. Bola saiu. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Em João Vitor, ex-jogador profissional. Bola vem trabalhada, vem Toninho, trabalha legal por aqui com ele. O camisa número 8, o Patrick. A bola vem, Toninho, pé na direita, bateu, sobrou por ali. Bate, rebate com quem fica. A bola volta com o Léo Maceió, o capitão, camisa número 5 da equipe do CRB. Mais à frente... Quem fica com ela, quem domina no campo defensivo é o Patrick. Mais centralizado com o João Vitor. Mais à frente. Vem pro domínio. Olha o corte. Cortou legal, cortou bonito. Trabalhou mais atrás, calibrou. Não, preferiu o passe. Patrick na perna direita. Continua com ele. A posse é do CSA, Toninho. Protege bem. Olha o passe mais à frente. Briga por ela. Recupera a equipe do CRB. Vem descendo pro campo de... A bola vai pra fora. Passe mal sucedido, é lateral que favorece a equipe do CSA, Diego Mendes. Diguinho, você vê o detalhe, né? 11 minutos de partida, cada uma das equipes teve uma chance clara, né? CRB fez o gol, enquanto a CSA não fez, né? Com o Dani.
E a bola vem lá do outro lado. João Vitor. Trabalha aqui com o Patrick. Patrick com ele. Toninho. O camisa número 14. Patrick. Novamente no lado esquerdo com o Toninho. Segura. Na perna direita. Vira lá do outro lado com o Dani. Fazendo mais o papel de ala. Patrick. Manteiga. Manteiga domina. Tentou o corte. Vai pra dentro. Olha o passe de letra. Olha a qualidade. E a bola vai pra fora. Manteiga, pisa legal. Tem opção ali atrás. Não, olha que passe maravilhoso do Manteiga. Patrick, trabalha aqui com o João Vitor. João Vitor. Olha o passe do Pedrinho, a bola bate na marcação do João Vitor e vai pra fora, Diego Mendes. Diguinho, tempo técnico pedido pelo lado do CRB. CRB até então, nesses primeiros minutos, vem com uma equipe leve, né? Uma proposta leve, sem um pivô de referência ali. Iniciou ali o PP, né, número 11 da equipe do CRB, flutuando muito em cima ali da zaga do CSA, porém não guarda muita posição, né? A gente já viu fazer o Léo Maceió flutuando ali de pivô, e o gol, quem escorou foi o Roninho, que até então era o armador do time aqui atrás. Então, para você ver que o CRB tem característica de não guardar a posição, né? E sim, é um time muito consciente, todos os seus atletas, inclusive do segundo sexteto também, De entrar e não guardar a posição, e está todo mundo posicionado corretamente, né? Enquanto um jogador pode ser o da saída de bola aqui, se ele estiver lá no pivô, tem alguém fazendo a dele aqui. Então é uma proposta muito legal do treinador Douglas, né? Vem da escola do futsal, né? Isso. E já a equipe do CSA teve um momento ali no primeiro tempo, nesse início, que se encontrou até um pouquinho melhor na partida, né? Porém, não aproveitou a chance. E o CRB foi fatal, foi letal na sua chegada, que foi uma grande jogada criada aqui pela ponta esquerda, que resultou no gol. A F7 TV Play é uma plataforma digital da Federação Internacional de Futebol 7 que passará a transmitir campeonatos de futebol 7 em todo o mundo. O fã do esporte vai poder acompanhar ao vivo as maiores competições de Brasil, México, Rússia, Itália, Uruguai, Peru, Chile, Argentina, Guatemala e muito mais. Vamos voltar para o jogo. Vamos voltar para o jogo, goleiro Eric, para a reposição. Ela vem por aqui, a bola vem trabalhada com ele mesmo, Vervo. Lá no campo defensivo. A bola vem no camisa número 8, Wendel. Trabalhando mais à frente com B. B vem para a saída, falta em cima do garoto. Camisa número 17, B. É falta que favorece a equipe do CRB Fut7. Lá vem o Wendel. Wendel, quem sabe na bola parada. Vem o Wendel, rolou mais atrás com o garoto B. Jogada ensaiada. Tony. Olha a bola. Mais atrás com camisa número 7, Tony. Vervo. Tony novamente, centralizado na meiuca. Olha o Martini, completou o passe, recuperou a bola batida! Quase que o CRB coloca pra dentro, Diego Mendes. Mais uma chegada muito forte da equipe do CRB e novamente pela essa ponta esquerda aqui, né? Tá parado o tempo para conversar com o jogador da equipe do CSA. Bola trabalhada, vem Dani. Girou legal, vem embora Dani, a bola saiu. É lateral que favorece a equipe do CRB. Olha o erro por ali, vem Eric. Chega rasgando por ali o goleiro do CRB. A bola volta, vem com a equipe do Clube de Regatas Brasil. B, rabisca legal, trabalha lá atrás com o Wendel. Vem o Wendel, vem descendo pro campo de ataque. Ele segura, ele pisa legal, trabalha aqui do outro lado com o Martini. Não, é o Rodrigo. Rodrigo. Na perna esquerda, trabalha com bola, olha a bola, perna esquerda, segura, tem uma opção lá do outro lado, o Tony com o Vevo,
Vevo vem pro corte, na perna direita. Olha essa bola, o garoto B chega rasgando muito bem, jogador da equipe do CSA. É lateral que favorece, lateral não, escanteio, né? Que favorece a equipe do CRB. Essa bola vem lá dentro, quem será que chega? Chega muito bem, Pedrinho. Pra disputa. Tony trabalha lá atrás com o paredão. Eric Vital. Mas quem fica com ele é o Wendel. Rodrigo, na perna esquerda, trabalha muito bem com o Wendel. Wendel, segura ela. Trabalha mais à frente, Rodrigo. Pra saída, que marcação do Patrick. Vem embora, Patrick. Vem descendo pro campo de ataque. Trabalhou o João Vitor, trabalhou novamente com o Patrick. Patrick, olha o erro. E o garoto B vem descendo pro campo de ataque. Olha o Toninho, que marcação do Toninho. Recupera pra equipe do CSA, pra equipe do Azulão. Opa! Falta marcada. Os ânimos estão exaltados, jogadores, né, Diego Mendes? Final, né? Final é assim mesmo, é uma tensão um pouco maior, o jogo tá pegado, o jogo tá muito equilibrado. E eu queria destacar também, Guinho, como você vê, né, 16 minutos, 17 minutos de partida, a equipe do CRB já fez a mudança 18 agora, né, no seu sexteto inteiro, enquanto a equipe do CSA não fez nenhuma alteração ainda. Agora que vai acontecer a primeira alteração e você já sentia já que um desgaste maior nos atletas do CRB nesse momento, né? 18 minutos, jogo nessa dinâmica, cansa um pouquinho, né? Palavras de Diego Mendes. Qualquer equipe do estado pode se inscrever na Copa da Liga, competição nacional que vai reunir diversas equipes do país. O evento será em novembro no Rio de Janeiro. Fique ligado nas nossas redes sociais que logo as inscrições serão abertas. Instagram, @futebol7brasil e www.futebol7brasil.com.br. Cartão amarelo para o Toninho e para o Vevo. Vamos voltar para o jogo, os ânimos estavam exaltados, mas ainda com a conversa pode resolver. Vamos voltar para o jogo, que é isso que o torcedor quer, jogo. E a bola vem lá na frente, a bola fica nas mãos de Eric Vital. Momento que o CSA sobe um pouquinho a sua marcação, tentando fazer uma marcação um pouquinho mais pressão. E a bola vem trabalhada, Tony, na perna esquerda com o garoto B, que já devolve no Tony. Tony mais à frente. Quem será que chega? Chega muito bem por ali, o João Vitor. Olha o Pedrinho, protegendo legal. Voltou por ali, a bola sai lateral para a equipe do CSA. Patrick, trabalha com o Jean. Jean na perna direita, mais à frente. Chega muito bem, ô bola. Tony, com o Wendel. Wendel na perna direita, olha o passe. Bola novamente, na perna esquerda, trabalha com o Tony. O camisa número 7. Vem no campo de defesa, na centralizada, bola batida! Gol! Do CRB! B, camisa número 17, bota pro fundo do gol. Aquela B, número 17, olha a jogada, Diego Mendes. O CSA não pode dar essa liberdade na criação da jogada, né? Deixou chutar muito fácil, com liberdade e uma excelente leitura de jogada do B, fechando ali no segundo pau, num carrinho, escorando pro gol, sem chances para o goleirão do CSA. Placar 2-0 CRB. 2-0 Clube de Regatas Brasil em cima do Centro Esportivo Alagoano. Essa é a final do Maceuense, 2-0 pro CRB até o momento. Olha o passe, tentou o corte. A bola volta, domina. E na perna direita, mais à frente. Olha o Dani para dominar. Domina legal, briga por ela. É na raça que vai a equipe do CRB. Pede tempo técnico a equipe do CSA. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. CSA, né, que sentiu, né, o primeiro gol. Tava bem na partida, não fez o gol com o Dani ali. Bela
intervenção do goleirão Eric. E CRB foi se encontrando na partida, fez um belo gol. CSA sentiu, não chegou mais após o gol do CRB, né, Guinho? Não teve mais força ofensiva. Os jogadores sentiram um pouquinho o desgaste, né, a intensidade do jogo. E o CRB começou a dominar as ações, né? Dominando. E 2-0, já abriu 2-0 na final. É de suma importância, né? Até porque é uma equipe de muita qualificada, né? 2-0, CSA agora vai ter que subir a ladeira, vai ter que remar bastante para poder buscar esse placar. Mas nada impossível, né? Visto no primeiro turno que tava 2-0 pro CSA. No primeiro tempo. E no primeiro tempo, e o CRB buscou, né? Com dois gols perto do final do jogo, perto dos acréscimos, o CRB buscou dois gols e buscou o empate. Então, se aconteceu de um lado, também pode acontecer do outro, né? Então, é porque são equipes muito niveladas. Slaf 7 TV Web, a melhor que está tendo. Vamos voltar para o jogo. Os torcedores bem atentos ao jogo. Vamos voltar. Lateral arremessado, vem lá atrás com o João Vitor, que trabalha com o Patrick. Patrick na perna direita, trabalha com o Jean. É o baixinho, camisa número 2, o Jean. Chega rasgando por ali o jogador da equipe do CRB. Você vê a intensidade da marcação. Marcação tripla em cima do Thales. O Thales pegou a bola, já três em cima dele. Chegou por ali, a bola volta. Léo Maceió trabalha com bola. Olha a bola. Rabisca bem. Trabalha mais atrás com o garoto B, que vem se destacando na partida. E a bola vem, bola, perna esquerda, bateu! Ela vai pra fora. Escanteio pra equipe do CRB. Lá vem para a cobrança do escanteio. Cartão amarelo para Manteiga no banco. Amarelo para o camisa número 16, João Vitor. A bola vem, briga por ela. Chega rasgando por ali o Thales. Olha a bola. Na perna esquerda, brigou, olha o Dani para proteger, mas o bola continua com ela, briga por ela, bate e rebate com quem fica, vem para a disputa, olha o Dani, olha o passe para o Pedrinho, bateu! Que marcação do Tony, Diego Mendes! Tirou as palavras de minha boca, que marcação que vem fazendo o CRB nesse primeiro tempo, perfeita! E a bola vem lá do outro lado, a bola vem trabalhada por aqui com o Jean, no lado esquerdo do seu vídeo. É tiro de meta que favorece a equipe do CRB Fut7. Pisa legal o garoto B. Se destacando muito bem no primeiro tempo. Futebol 7 Brasil. A casa dos gigantes. A bola vem por ali no campo de defesa. A bola vem mais à frente. Chega muito bem o Rodrigo para interceptar. É lateral que favorece a equipe do CSA, Jean. Patrick. Chega muito bem na marcação por ali, Léo Maceió. Ela vem trabalhada, vem Jean, pela meiuca. Ele protege. Marcação dupla em cima dele. Protege o garoto Thales. E é lateral que favorece a equipe do CSA. Vem Thales. Wendel. Vem pra passagem no lado esquerdo. Recupera aqui pro CSA com o Pedrinho. Vem descendo pro campo de ataque o garoto Pedrinho. Vem descendo. Falta em cima dele.
momento que o CRB comete a quinta falta, né? Falta mesmo, foram quatro, porém teve um cartão amarelo ali que contou como falta. Quinta falta, temos quantos minutos de jogo? Já estamos no final, né? Final de partida. Acho que mais um minutinho, né? Acho que mais um minutinho. Né? E agora, quem sabe, na bola parada, vem Jean. É o baixinho, camisa número 2 da equipe do Centro Esportivo Alagoano. Lá vem Jean, na perna direita, bateu! Defesa do Eric, a bola volta! Rapaz, a raça desse time, hein, Diego Mendes? A raça do CRB hoje tá inigualável. Muita, muita aplicação, né, na marcação, né? Grande primeiro tempo, parte do CRB. Vem bola, Thales. Na perna esquerda, vira o jogo no Jean. Olha o passe mais à frente, vem Patrick, domina mais atrás com o Jean. Fim do primeiro tempo. 2 para o CRB, 0 para a equipe do CSA. Diego Mendes, qual um detalhe da partida que você quer ressaltar aqui? Olha, eu acho que um detalhe na visão de treinador aqui, né? É, a equipe do CRB, ela fica muito confortável quando ela marca olhando para frente. Fazendo uma marcação, pressão, impondo essa pressão no meio do campo para frente. E o que acontece? O que o CSA tem que fazer? Tem que fazer a defesa do CRB correr para trás. O CRB leva dificuldades quando corre para trás. O que é? Tem que flutuar um pouquinho mais no fundo, afundando as jogadas, dando profundidade. O CSA não está dando profundidade nas suas ações ofensivas, né? E deixando o CRB confortável nessa marcação, podendo roubar muitas bolas aqui no meio de campo e fazendo seu jogo. O CRB está jogando muito confortável nesse primeiro tempo e está fazendo seu jogo que veio fazendo o campeonato inteiro. Tá deitando no jogo. Por quê? Está fazendo seu futebol. Tanto na marcação quanto a bola. E já o CSA não. O CSA não está sendo efetivo na marcação e nem com a bola. Só teve uma chance clara com o Dani e agora numa cobrança de falta com o Jean. Duas belas defesas do Eric e foi só o CSA. E com falhas defensivas na marcação, né? Então o CSA tem que mudar muita coisa nesse segundo tempo. Tem que propor um pouquinho mais o jogo. Tem que empurrar, encurralar um pouquinho mais o CRB na defesa. E para poder reverter esse placar, né?
tudo pronto para começar para vocês que estão em casa as emoções dos últimos 25 minutos decisivos dessa final. CRB ou CSA, declare sua torcida nos comentários. Eu estou aqui novamente com o Diego Mendes no comentário. Grande primeira etapa, né? Vamos agora para os últimos 25 minutos. CRB fazendo uma grande partida, articulando muito bem essa saída de bola, né? A armação. Dois belos gols e sempre na sua proposta de jogo, né? Vamos para o segundo tempo. Vamos voltar para o jogo esperando só a arbitragem. Você vê, Guinho, como que a equipe do CRB não se desfez nenhuma vez da bola, né? Nenhuma vez se desfez da bola, não tem um chutão, né? É muita movimentação, bola no chão, toque de bola, procurando envolver o adversário. Foi assim que saiu o primeiro gol, né? E um golaço. A gente estava comentando também aqui, né, Guinho, sobre a marcação do CSA, né? Como não está encaixada, é um time um pouco mais pesado, né? E está sendo envolvido pelo CRB. E principalmente nessa primeira linha ali de saída de bola, muito espaço para jogar, né? Vai começar para vocês palavras de Diego Mendes. Tudo pronto para começar o melhor do futebol 7 brasileiro. Autoriza o árbitro e começa para vocês os últimos 25 minutos de jogo. E a bola vem por aqui, Diego Cola. Domina na perna direita, a bola vem mais atrás com o Roninho. Lembrando que está 2-0 para a equipe do CRB, que fizeram os gols com Pepe Alagoano e B no primeiro tempo. Jean trabalha com o Jean. Faz o gingado, a bola vai para fora, sai pela linha lateral. É arremesso que favorece a equipe do CSA. Guinho, CSA, né, que teve um desfalque importante, né? Nessa CRB, final, na verdade. No aquecimento, o goleirão Christian ali se lesionou e tá fazendo falta também nessa decisão. Faz muita falta o Christian, né? Um paredão. Dos líderes, né, da equipe, né? E a bola vem por aqui. Pepe Alagoano toca para ninguém, a bola volta com o João Vitor. Bola trabalhada com o Patrick lá do outro lado. Essa bola saiu pela linha lateral. O passe mal sucedido do Patrick. Lateral que favorece aqui para o CRB. Já arremessado. Roninho trabalha bem. E lá vem Pato. Olha o Pato lá dentro. A bola bate na marcação. Sai pela linha de fundo. Escanteio para o CRB. E vem aqui Pato. Pato mais atrás com o paredão. Eric Vital. Inicia o jogo. Olha o Eric. Avistou lá na frente, Matheus Neguinho, cabeceou voltando. Vem Dani, tentou por ali, chega muito bem. O Diego Cola. Amarelo para Diego Cola do CRB. Diego Cola que é um jogador muito forte, né, fisicamente ali. Acabou sobrando um braço, mas foi sem querer. Na hora ele já pediu desculpa ali para o atleta Dani. CSA também está sentindo falta dos jogadores suspensos, né? Xabala, que até então é o melhor jogador do time, também não está jogando. E o Robson, né, que é um meia muito forte na marcação. Esses três atletas do CSA tá fazendo muita falta. E a bola vem com o Patrick. Trabalha, vem Dani, pisa legal. Protege bem. Mas atrás a bola sai pela linha lateral. É arremesso que favorece a equipe do CRB. E a bola vem lá atrás com o Matheus Neguinho. Matheus Neguinho trabalha com o Roninho. E olha o erro, CSA bateu, Eric Vital faz a defesa. Cresceu o Eric, né? Esse cara é um ídolo pros torcedores regatianos. Eric é um dos melhores goleiros hoje do Brasil, né? Não é à toa que ele e o Luan Teller estão representando a seleção. Essa bola vem lá dentro, quem será que sobe? Chega muito bem por ali, Matheus Neguinho. Outro lateral para a equipe do CSA. Essa bola pode vir lá dentro. Jean, aqui atrás. Patrick na perna direita bateu. Chega rasgando muito bem por ali o Tony. É lateral que favorece a equipe do CSA. Mais atrás. Vem Jean, na perna direita. Olha o passe. Patrick na perna direita. Lá centralizado no campo de defesa. O passe mais à frente. Chega muito bem na marcação. Matheus Neguinho. Jean. Mais à frente a bola vai pra fora. Viu, Iguinho? Quando coloca o CRB pra correr pra trás, como leva sufoco também, né? Então o CSA tem que fazer mais vezes isso durante a partida. Vem, Jean. Trabalha, vem Boquita. Entrou pra equipe do CSA. Olha o Dani, caiu por ali, pediu falta, nada marcado. E a bola vem com o Pepe Alagoano. Que passagem! A bola saiu pela linha lateral, é arremesso pro CSA.
E a bola vem, Jean. Trabalha muito lá atrás liso, com o Patrick. Né? Muito liso os atletas do CRB. A bola trabalha lá atrás. Patrick. Vira o jogo lá no João Vitor. Num lado direito do seu vídeo. Caiu por ali, é falta marcada. Já trabalha. Domina Patrick. Trabalha no Jean. Jean dominando, a perna direita. Patrick. Mais atrás com o João Vitor. João Vitor pro Patrick. A bola sai pela linha lateral. Arremesso pro CRB. Esse passe que não tá encaixando no CSA. Guinho, isso é sinal muito de cansaço também, né? Esses atletas estão jogando muitos minutos. Então é natural errar um passe ou um descuido desse jogando tanto tempo. O jogo é muito intenso. É muito dinâmico. E a bola vem por aqui. Quem domina é Boquita. Lá atrás. Patrick com o Dani. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Lá vem Toninho. Pra batida, não. Preferiu ali com Boquita. Boquita pra ninguém. Esse passe que não tá encaixando. CSA não pode dar o luxo de perder esses ataques, né? No momento que desempenhou a pressão, CRB todo lá atrás. Erra um passe, entrega a bola de graça. E lá vem CRB. Lá vem o Léo Maceió. Fraquinho, a bola fica nas mãos de Jean. Olha o Jean, e a bola vem bem trabalhada por aqui. Segura Dani, Dani segura, recebeu o contato, falta marcada. Gui, no momento o CRB desceu um pouquinho a marcação, a proposta clara para contra-ataques, né? E a bola vem trabalhada lá atrás com o Patrick, é o camisa número 8 e o capitão do CSA. Patrick, vira o jogo aqui com o Jean. Vem Jean, Dani, pisa. No meio de dois, no meio de três, a passagem. João Vitor trabalha lá do outro lado com o Toninho. Mais atrás com o Patrick. Patrick na perna direita. Olha o Jean na perna direita. Olha o passe pro Boquita. Boquita mais atrás. Recebe Jean, protege. Mas quem ganha é o CRB. Falta que favorece a equipe do CRB, Diego Mendes. CSA não tá conseguindo encaixar esse último passe, essa jogada ofensiva. Tá conseguindo até empurrar um pouquinho o CRB para trás, porque o CRB também tá recuando. De propósito, para buscar um contra-ataque. Coisa que aconteceu nesse lance agora, olha. Se não fosse falta, seria um contra-ataque muito perigoso pro lado do CRB. A bola vem por aqui. Olha o Matheus Neguinho. A bola volta, domina Toninho. Recupera para a equipe do CSA. Ele segura na perna direita. Olha o passe mais à frente. Viale. A bola sai pela linha lateral, arremesso para a equipe do Centro Esportivo Alagoano. E a bola vem aqui atrás, domina Toninho, vem saindo para jogar, ele pisa. Lá atrás com o paredão, Jean reinicia o jogo. Trabalhando mais à frente aqui no lado esquerdo com o Patrick. Vem carregando, na perna direita Patrick. Na perna direita, segura, olha o passe. Avistou aqui atrás o João Vitor, na perna direita calibrou, bateu! Ela vai para fora. É escanteio. Pela defesa do Eric, né? Campo molhado. Bola ficou na frente dele. Essa bola pode vir. Um cruzamento legal lá dentro. Quem será que sobe? Pra fora. Se a sua equipe quer participar das competições da Futebol 7 Brasil, acesse agora www.futebol7brasil.com.br e veja quais competições estão com inscrições abertas. Se prepare, 2022 é o ano da maior revolução da história do Futebol 7. E a bola vem mais à frente. Domina, vem saindo pra jogar, a bola vem lá na frente, olha o Dani pro domínio. Domina legal, olha a passada, que passada bonita. Protege muito bem. Bate e rebate, fica com a equipe do CSA, olha o Dani, que corte excepcional. Mas acabou perdendo ela, olha o passe, Matheus Neguinho bateu, Jean! Fica com ela, encaixa legal, olha o Toninho, na meiuca, vem Boquita. O experiente Boquita, camisa número 5, com o Viale. Patrick, com o João Vitor. Torcida João já Vitor começa a ficar esquerda. Impaciente, né, Neguinho, porque o CSA não vai pra frente, recua, essa bola não precisava, sem necessidade. E a bola vem por aqui, vem Toninho. Na perna direita, Toninho. Mais atrás. João Vitor, lá com o paredão, reinicia o jogo com o Jean. Jean trabalha com o Patrick. Patrick domina. Na perna direita, olha o passe, vem Boquita. Na perna esquerda, vira o jogo aqui com ele. João Vitor. Encontrou. Boquita. Patrick. Na meiuca com o João Vitor. Lá atrás com o Patrick. Faz a devolução novamente com o Patrick ou Boquita. Domina. A bola volta, vem pra disputa.
Essa bola vem lá dentro, o Roninho chega interceptando. E a bola volta na perna direita, a bola batida. Ela vai para fora. Lateral que favorece a equipe do CRB. Guinho, momento que a equipe do CSE não está tendo paciência, né? Nessa fase ofensiva. Está se precipitando, está perdendo muitos ataques. E o CRB tá consciente na partida. Marcando ali, se der mole, vai encaixar um contra-ataque. E a bola vem lá no campo de defesa da equipe do CSA. Viale. Segura muito bem, vem trabalhando lá atrás. Lá no campo de defesa. Lateral para a equipe do CRB. Nordeste Cup 2023. A Nordeste Cup é a maior competição de clubes da região e a edição 2023 será lançada em outubro, em Teresina. Fique ligado nas redes sociais que logo você terá mais informações. Instagram, @futebol7brasil e www.futebol7brasil.com.br. Roninho, é o Ronald Eduardo. Essa bola vem lá na frente. Chega muito bem. A bola volta, vem para a disputa, recupera Patrick para a equipe do CSA. É tiro de meta que favorece a equipe do CSA. Domina. A chuva é grande na Arena Ouro Preto. Muita chuva, né, Gui? Muita chuva nesse momento. Muda as características do jogo, né? Os atletas também têm que tomar cuidado, né, nessas chegadas. Mas esse segundo tempo está sendo um jogo muito leal, né? Muito limpo. A bola vem lá na frente, chega muito bem na interceptação por ali, Patrick. A bola vem, briga por ela, bate e rebate, fica com a equipe do CSA. Patrick protege bem, recebe o contato. Uma, duas vezes, Matheus Neguinho. Briga por ela, fica com ela o Patrick. Pediu falta, não dá marcado. Brigou por ela, a batida, bateu! CRB! Matheus Neguinho, camisa número 10, bota pro fundo do gol. Foi o Wendel ou foi Matheus Neguinho? Agora a dúvida. Matheus Neguinho. Matheus Neguinho é o nome da emoção. A torcida vai à loucura. E aí, Diego Mendes? Roubada de bola, né, no campo de ataque, marcação alta ali, né? E Bela triplicou a marcação ali em cima do Patrick, né? Número 8 do CSA. Marcação tripla ali. Roubaram a bola, sem chance, né, pro goleiro do CSA. Matheus, né, que coroou, né? Bela competição, que camisa 10 do CRB, né? Com esse gol na final. Que emoção. Que jogo. Os ânimos estão exaltados. Daqui a pouco... Thank you.
Vamos voltar para o jogo. 3-0 para a equipe do Clube de Regatas Brasil. Diego Mendes. Diego Mendes. Vamos voltar para o jogo. Diguinho, duas expulsões. Futebol 7, né? Brasil, a casa dos gigantes. Duas expulsões, agora o CSA 1 estava no banco e o outro estava em campo, né? Então o CSA com 5 atletas em campo nesse momento. Essa bola vem lá na frente, a bola voltou, Boquita bateu, ela vai para fora. A bola vem aqui, Roninho. Domina. A bola vem trabalhada, vem Tony. Tentou por ali, acabou escorregando. Volta com o Jean. É o jogador da equipe do CSA. A bola sai pela linha lateral. A F7 TV Play é uma plataforma digital da Federação Internacional de Futebol 7, que passará a transmitir campeonatos de futebol 7 em todo o mundo. O fã do esporte vai poder acompanhar ao vivo as maiores competições do Brasil, México, Rússia, Itália, Uruguai, Peru, Chile, Argentina, Guatemala e muito mais. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Vem o Wendel, ele pisa na perna direita, olha o passe. Aqui com o Roninho, Roninho mais do outro lado. Tony com o Roninho. Pato, Pato pisa, olha essa bola no Wendel. O Wendel tentou virar o jogo, a bola bate no bola, sai pela linha lateral e arremesso para o CSA. Boquita, Pedrinho. Momento que volta o atleta do CSA. CSA na direita. Lá no goleiro Jean. Tentou do outro lado. Domina por aqui Patrick. Mais atrás. Faz o domínio. João Vitor. Trabalha com Boquita, vem Boquita na perna esquerda, ele segura. Mais à frente com o João Vitor. Tentou a passagem por ali, grande marcação de Wendel. Essa bola vem aqui do outro lado com o Patrick. No lado esquerdo da quadra. Jean. Chega muito bem por ali o Pato. Cabeceia, a bola sai pela linha lateral. É arremesso que favorece a equipe do CSA. E lá atrás com o Jean. Jean domina. Na perna direita, lá no campo de defesa da equipe do Centro Esportivo Alagoano. A bola dominada por aqui com o Patrick. Mais à frente, chega rasgando muito bem o Tony. A bola vem. Pedrinho trabalha com o Jean. Olha o Jean, pode fazer a devolução. Olha o corte do Jean. Caiu, nada marcado. A bola sai pela linha lateral. É arremesso para o CSA. Não, para o CRB. Arremesso lateral. Roninho. Mais à frente com o Matheus Neguinho. Recupera a manteiga. A bola vem no Boquita. Cortou legal. Vem na perna esquerda. Ele segura. Olha bem o jogo. Trabalha com Patrick. Patrick faz a devolução lá no outro lado com Boquita. Manteiga mais à frente. Olha o Pedrinho para trabalhar. Voltou. Chega rasgando por ali o Pedrinho. Pedrinho. Iguinho, você vê a dificuldade, né, do CSA conseguir criar, né? Não consegue passar por essa barreira branca, esse muro de branco. A bola entrou no pivô, no Pedrinho ali, foi uma marcação quádrupla em cima dele. Sem chances, né, para a criação de jogada do CSA. Bela partida do CRB, principalmente na marcação. E vem Dani, para proteção, acabou entrando no lugar de Pedrinho. Muito bem, Patrick. E lá vem Dani. Tentou o corte por ali, a bola fica com a equipe do CRB, vem Pato descendo pro campo de ataque. Olha essa bola, Matheus Neguinho tentou o passe, a bola volta no bola, perna esquerda, bateu! Ela vai pra fora, o desvio dentro da área, tiro de meta pra equipe do CSA. Tá bem? Patrick, com Dani, Dani mais atrás com o Patrick, o camisa número 8 da equipe do CSA. O azulão do Mutange. A bola dominada. Tentou por ali. Roninho mais à frente.
Olha que bola maravilhosa. Olha que troca de passe incrível da equipe do CRB. E lá vem o Boquita. Perna esquerda. Rolou. Manteiga lá dentro. Gol! Do CSA contra Pato do CRB. Camisa número 6 bota contra o seu próprio gol, né, Diego? Mais Mendes? Uma boa jogada, né? Primeira vez que o CSA teve um pouquinho de tranquilidade e paciência para poder armar, articular essa jogada ofensiva. E lá vem o CRB. E lá vem o CRB, Matheus Neguinho bateu! Gol! Esse garoto, esse monstro, Matheus Neguinho, camisa número 10, bota pro fundo do gol, ele de novo, Diego Mendes. Matheus Neguinho, até então, nome da final, né? Que atuação, dois gols, que campeonato vem fazendo. Quando a gente falou, a câmera comentando que é o momento do CSA fazer o gol, situação de 3 contra 2, teve uma tranquilidade pra ramar, mas o CRB é fatal, é letal, no ataque seguinte já acabou com qualquer chance do CSA. E a bola vem lá atrás com o Patrick. Bola trabalhada com Manteiga. Na perna e direita, vira o jogo aqui com o Viale. Pode falar, Diego Mendes. E você vê como a qualidade, né, nos gols do CRB, né? É muita qualidade nessa articulação, nessa armação de jogadas, né? Olha o Jean, tentou o passe, a bola sai pela linha lateral. É arremesso para a equipe do CRB, Fut7. E a bola vem lá atrás com ele mesmo. É o Vevo. Domina, trabalha com o Tony. Tony faz um gingado na perna direita. Lá atrás com Ronald Eduardo, conhecido como Roninho. Patrick com Dani. Dani na perna direita. Olha o passe, vem Boquita. Boquita girou legal. Vem embora, Boquita. Deu uma cara nova ao jogo. Bola vem mais atrás, olha o Viale trabalhando com o Patrick. Patrick na perna direita, bola batida. Que marcação. Olha a raça dos jogadores do CRB. Isso, e com a bola, o CRB tem uma característica muito clara ali na saída de bola, que o jogador que tá armando, ele abre a jogada e ele corre de meio. Ele anda em cima do pivô adversário. Então o pivô tem que voltar até na linha, até a sua área, pra poder... E é o Roninho fazendo isso, é o Verbo fazendo isso, é o jogo inteiro. Então, coitado do pivô ali, que tem que acompanhar até o final o jogo todo, né? É muita movimentação nessas jogadas ofensivas. Futebol 7, Brasil, a casa dos gigantes. Vem Roninho, tentou, acabou furando. A bola volta com o Verbo, a bola batida! Gol! Verbo! Do CRB! Diego Mendes, a palavra é sua. A gente acabou de citar, né, que o Verbo, o Roninho aparecem muito de meio, aparecem muito de meio. Quando acabamos de citar, o Verbo aparece no meio, finalização cruzada, contribuição do goleirão, do CSA, mas muito volume de jogo, né, muito volume, muita intensidade por parte do CRB. E o CSA não conseguiu, né, impor essa velocidade de jogo, essa intensidade. E foi desde o início, né? A gente vinha comentando que o CRB com 8 minutos já vinha fazendo uma rotação de sexteto, justamente para os seus atletas aguentar até o final do jogo nessa intensidade. Então a gente já sabia que quando chegasse esse momento agora de 20, quantos minutos temos? 23, a gente sabia que o CRB ia terminar o jogo numa intensidade alta, numa voltagem alta. E já os jogadores do CSA já estão mais desgastados, já estão cansados em campo e no final faz muita diferença. Qualquer equipe do estado pode se inscrever na Copa da Liga, competição nacional que vai reunir diversas equipes do país. O evento será em novembro, no Rio de Janeiro. Fique ligado nas nossas redes sociais, que logo as inscrições serão abertas. Instagram, arroba futebol7brasil e www.futebol7brasil.com.br. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Já voltamos para o jogo. Vem dominando por aqui o Thales.
na perna esquerda, olha o passe mais à frente. Acabou sendo mal sucedido esse passe. Roninho trabalha legal aqui com ele, o camisa número 15 da equipe do CRB. Você viu, Diguinho, como que o Roninho era o último e agora ele tá lá na frente andando de meio, olha. Olha, novamente jogando de meio. Olha que passe do Tony, bateu! Jean faz a defesa. A bola volta. Olha o B, jogando muito nessa final, garoto B. Vem Roninho, na perna direita. A bola sai, não. Recupera por aqui, Rodrigo. Trabalha com camisa número 13, o Tonha. Olha o Verbo também andando. Isso, Iguinho. É que os jogadores... por ali, jogador da equipe do CSA. Eles tocam e agredem o espaço, né? Então, por isso que andar de meio significa agredir o espaço vazio dentro do campo. Pelo meio ali, é muito perigoso. Olha o Roninho pedindo essa bola no meio ali também. Se essa bola entra, o jogador já está em situação de 3 contra 2, já articula toda a jogada ali no setor ofensivo. A bola batida aqui, defesa do Eric. Eric vem para a reposição no Tonha. Olha o Tonha, na perna direita. Tony, olha o erro. Vem aqui pro CSA, olha o Thales, segurou, trabalhou legal com manteiga, perna direita, bateu, a bola vai para fora. Slaf 7 TV Web. Chega rasgando por ali, a bola volta. Boquita, trabalha lá com o Jean. A bola sai pela linha lateral, é arremesso que favorece a equipe do CRB. Lá atrás com o Eric. A bola volta, quem domina por aqui é Manteiga. Segura, na perna esquerda. Boquita. Mais atrás com o Thales. Thales na perna esquerda, trabalha com Manteiga. Manteiga com Pedrinho, mais centralizado. O camisa número 11 do Centro Esportivo Alagoano. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. E a bola vem por aqui, Thales, na perna esquerda. Segura e trabalha com Manteiga. Manteiga com Dani, olha o Dani para fazer o pivô. Chega muito bem por ali o Rodrigo na marcação. É arremesso lateral para a equipe do CSA. Manteiga, põe na perna direita. Tenta fazer o break, a bola sai pela linha lateral. Arremesso pro CSA, já arremessado. Olha o Boquita, trabalha mais atrás lá com ele. O Thales, o camisa número 15 do Azulão. Segura, vem pra pedalada, carregou na perna direita, mais atrás com o Thales, centralizado na meiuca. Olha o passe, o Dani não consegue tomar a frente. E vem descendo pro campo de ataque o CRB. E vem pra ofensividade. Olha o Tony, caiu! Falta em cima dele, Thiago Mendes. Grande jogada individual, né, pelo lado esquerdo. CRB que é muito forte para esse lado esquerdo, né? A maioria das jogadas, os gols saíram todos por ali. No momento que estoura as faltas do CSA, né? E o CRB é muito perigoso ali nessa jogada pela esquerda. Alguns gols até nessa partida saiu por ali, né? E CRB é muito confortável dentro do jogo, né? Muito confortável, senhor do jogo, né? Dominou o jogo do início ao final. Não lembro no momento do CSA que conseguiu impor durante minutos, assim, durante um período em cima do CRB. Então o CRB foi dominante na partida. O placar é justo pra vitória do CRB, né? Um pouquinho elástico para uma final. Porém, muito merecimento, né, pelo lado do CRB, muito merecimento mesmo, aplicação tática, muita marcação, os atletas sabem o que faz com a bola em campo, e você vê que a equipe do CSA nesse momento não tinha, né, não tinha jogadas, criações de jogadas, não tinha paciência, não conseguia envolver os jogadores da defesa do CRB, em momento algum, né, o CSA conseguiu envolver o CRB, você não viu muito isso dentro da partida, né, então o placar é justo e o CRB merece até então a vitória. Ô Freitas, quanto de falta? 5-4. E no momento que acontece a quinta falta do CSA e o CRB tem 4 faltas nesse momento. Estamos chegando na reta final e por enquanto o CRB vem se consagrando campeão do Maceioense Ligeirinho 2022. Por conta das paradas, né? Estamos a critério do árbitro, né? Os acréscimos estão no cronômetro dele ali. Quem sabe na bola parada? É Tonha na bola. É o Tonha, camisa número
13. Quem sabe na bola parada, Tonha rolou. Olha o cola na perna esquerda, cortou, bateu! Ele quer fazer a lei do ex. Ele quer a lei do ex, né, Diego Mendes? Cola é um excelente jogador, né? Absoluto ele em campo também. E a bola vem por aqui, domina. Pedrinho. Mais atrás com Viale. Viale com Thales. Bola trabalhada. Segura. Lá do outro lado com Viale. O CRB vem se consagrando campeão invicto do Maceioense, ligeirinho. A bola vem trabalhada mais à frente, domina. Boquita. No meio, trabalha lá do outro lado com Viale. Viale com Manteiga. Manteiga faz o corte. Segura, olha o passe. Na perna esquerda, vem pra batida. A bola bate na marcação, vem embora. Thales. Na perna esquerda, trabalha com Dani. Domina, Pedrinho. Vem na perna direita, vem Pedrinho pro campo de ataque. Pedalou, pedalou bonito, tentou a caneta. Vem pra brigar por ela. Martini. Brigou, vem pra disputa, Pedrinho. Ele ganha pra equipe do CSA. Pedrinho trabalha com Viale. Viale por aqui com o Thales, camisa número 15. A bola dominada, vem na perna direita, vem pra pedalada, gingou, vem pra dentro. A bola batida, ela vai pra fora. O CRB é campeão do Maceioense, ligeirinho, 2022. Pode soltar o grito, torcedor do Galo. O CRB está consagrado campeão maceioense, ligeirinho 2022, Diego Mendes. Que campeonato fez o CRB, parabéns à equipe do CRB. Que final também, grande atuação. Matheus, quem foi o melhor em campo para você, Guinho? Matheus Neguinho, sem sombra de dúvidas. Dois gols, isso? Dois gols. E para eleger até o melhor em campeonato, no campeonato é muito difícil, né? Muitos grandes jogadores, craques. E parabéns também ao CSA, né? Parabéns ao CSA pela campanha, por chegar na final. E tá com grandes merecimentos também, né? Chegou com muitos grandes merecimentos nessa final. E parabéns ao CRB. Rapaz, 5-1 o jogo. 5-1 o jogo, que jogo maravilhoso. Um jogo onde CRB, a equipe do CRB mereceu muito esse título, jogou superior à equipe do CSA. CRB merecidamente é o campeão. Agora vamos passar a palavra para ele, Diego Couto, conhecido como Nariga. Me dá o de destaque na partida. Jadson, o destaque da partida aí. Da partida, me dá aí. É, aqui, virado pra essa. Ei, ei. Tá ok aí em cima? Tá ok? Isso. Oi. Convidamos aqui o
Matheus Bu, da equipe do CRB, destaque da partida, da grande final. Estamos aqui com o Matheus, que não quer ser chamado de Matheus Bu, eleito destaque da partida, né, da grande final. Matheus, o que dizer da sua atuação e do CRB, né, que foi o campeão maçãense 2022? Só tenho a agradecer, né, a minha equipe, agradecer primeiramente a Deus. E segundo o Teixeira, que vem acreditando em nós, o dia a dia, nós treinamos pra caramba, velho, sai meia-noite, uma hora do treino. Só tenho a agradecer a Deus, primeiramente, e a bela, como é que se diz? Bela organização que vocês fizeram. É isso aí, parabéns, Matheus, eleito destaque da partida. No oferecimento de Ligeirinho Moto Entrega. A gente vai daqui a pouco dar início. Não, daqui a pouco a gente vai dar início à premiação dos destaques individuais, dos campeões, do vice. Daqui a pouco a gente volta. Tem a dúvida da arbitragem, vou chamar a arbitragem logo. Vamos dar início aqui às premiações individuais, né? Chamamos agora o senhor Marcos Moura, diretor de arbitragem, para entregar a premiação dos árbitros. E convidamos agora os árbitros da partida, Jordan Santos, Ailton Leia, Mário Fernando, Gustavo Silva e Francisco Freitas, para receber a premiação. Tá aqui, tá aqui, tá aqui. Fechamos já. Aí a equipe de arbitragem, que apitou a final, comandada pelos professores Jordan Santos e Ailton Leian, assessoriado Francisco Freitas também vai receber a premiação aqui. O árbitro Francisco Freitas. É comandado pelo árbitro Jordan Santos e Ailton Leian, e assessoriado pelo Mário Fernando, Gustavo Silva e o representante da partida, Francisco Freitas. Equipe de arbitragem tirando a foto. Campeão. Jadson. O Jean tá aí, o Jean. Convidamos agora o patrocinador, o senhor Jean, responsável pela Jean Ser Fardamentos, para entregar o troféu de artilheiro da competição. Não, pô, isso é do Zapo. Artilheiro é isso aí. Aí. Chamamos agora, então, o artilheiro da competição, Bambam, da equipe Boteco dos Boleiros de Maribondo, com 18 gols, para receber a premiação. Tá vindo aí o Bambam. Tá aí, então, Jean, grande patrocinador, apoiador do evento. Pode ir, Bambam. Entregando a premiação para Bambam, atleta da equipe do Boteco dos Boleiros, equipe aqui do interior de Alagoas, de Maribondo, perdão. Bambam foi eleito artilheiro com 18 gols da competição. Aí os melhores árbitros da competição eleitos, Ailton Lenha e Jordan Santos. Vamos começar agora com as premiações das equipes, certo? Vamos convidar agora o senhor Alfredo Gaspar para entregar a premiação de melhor treinador da competição. E unânime pela direção da competição, foi eleito o treinador Douglas Teixeira, da equipe CRB, como melhor treinador da competição. Aí o senhor Alfredo Gaspar, apoiador do evento também, está entregando a premiação para o Douglas Teixeira, treinador da equipe do CRB, eleito o melhor treinador do Campeonato Maceanense Série A 2022.
Melhor goleiro. Convidamos agora o senhor Leonardo Amaral, gestor da Arena Ouro Preto, para entregar a premiação de melhor goleiro da competição. E também unânime, eleito o melhor goleiro da competição, convidamos agora o goleiro Eric, da equipe do CRB. Valeu, valeu. Convidamos agora o senhor Jefferson Bezerra para entregar a premiação de melhor jogador da competição. Eleito o melhor jogador da competição, chamamos agora Matheus Bull, da equipe do CRB, que também foi eleito o melhor jogador da partida da grande final, né? Matheus Bull, que é o camisa 10 da equipe do CRB, aqui eleito pela direção da competição, o melhor jogador do Campeonato Maceioense Série A Ligeirinho Monte Entrega 2022. Olha, Jadson. Ei. Olha, perfila aí os caras. Bota aí o pessoal para distribuir. Jefferson, Alfredo. Alfredo, Jadson, Léo. Para distribuir as medalhas. Só o pessoal terminar ali o... Só esperando o pessoal da equipe do CSA. A equipe do CSA. Vem aqui. Convidamos a... Oh, estamos aguardando a equipe do CSA ali fechar sua oração, seu momento de agradecimento, né? Porque apesar de não ter sido campeão, eles tiveram, certo? Uma das melhores participações na competição. Chegou na final, era o atual campeão. Agora esse título detém a equipe do CRB. Aí vamos só aguardar ele fechamento. Ô Jadson, enquanto o pessoal fecha, você quer premiar o pessoal da organização ou quer esperar o final? Da organização. Eu tenho 19 medalhas ali. Eu já peguei, não. Não, vou dar pro pessoal. É, chama os meninos da organização. Convidamos aqui para baixo o pessoal da transmissão. Igor, Boli, pessoal da transmissão. Aqui para baixo, por favor. O José, nosso câmera. João, né? Diego também, que passa por a transmissão. É, vai parar? Nossa bombeira Paulinha, que estava aqui a competição quase toda. Pra cá também, Paulinha. Vamos estar, como forma de agradecimento, né? Premiando nossos colaboradores com a medalha de participação da grande final. Pior que tem ali, Salvador. Enquanto a equipe do CSA finaliza. Jadson, pega mais para chamar os árbitros. Tá? Pega ali mais. Os árbitros. Pega o resto ali para os árbitros que trabalharam. Marclay também faz parte da equipe de transmissão. Hoje ficou na câmera terrestre. Dá não? Vai dar para eles? Tá bom. Leonan também. É, o Marcos também. Marcos. Marcos, vem. Esperar só o CSA finalizar a oração, um momento de fé ali para a gente finalizar a premiação do vice-campeão, né? O CSA, equipe vice-campeã. Uma medalha saiu por aqui. Tá ligado? Tá. Porque aí depois a gente vira pra lá pro meio pra levar outro auxílio. Já tô fechando, então vamos fechar agora. Ó, perfila o pessoal aqui pra entregar as medalhas, os caras já saem por aqui. Aí nosso parceiro Jean, da empresa Jean Cefardamentos, uma das apoiadoras também da Superliga, Federação Estadual. Só aguardar a equipe do CSA finalizar o seu...
finalizar. Está finalizando agora, vou chamar eles aqui para cima. Convidamos agora os atletas e comissão técnica da equipe do CSA para receber o título de vice-campeão Marcelense Ligeirinho Motrega Série A 2022. Aqui, Jeff. Aí, pegou todas? Pegou todas ou ficou? Tá, bota no bolso. Aí a equipe do CSA, Dani, grande destaque da equipe do CSA, Toninho Simplício também destaque. O Boquita, Jean, jogadores da equipe do CSA passando para receber a premiação, né, João Vitor? Convidamos também ao final o presidente Jadson para entregar o troféu de vice-campeão à equipe do CSA. Chama o capitão, pô. Quem é o capitão? Capitão foi o... Quem foi o capitão do jogo hoje? Quem foi o capitão? Vem tu. Aí o atleta Jean recebendo o troféu de vice-campeão maceioense de Jerimo Entrega Série A. Leonan, já organiza aí. Convidamos agora a equipe campeã maceioense Série A 2022, a equipe do CRB, para receber a premiação, as medalhas e o troféu de campeão maceioense Série A 2022. É, ele já tá aqui já. Valeu, valeu. Cícero, tá com o Dani, viu? O resto. O pessoal se organizar aqui para entregar as medalhas de campeão. Os atletas do CRB podem ir se perfilando aqui já para receber a medalha. Não, a medalha. Tá ali. Merda, porra. Era outro jogo. Vamos dar início. A equipe do CRB pode avançar para pegar suas medalhas. A equipe e comissão. Aí o CRB começando a premiação, atleta Pato, que voltou agora para o CRB, o treinador Douglas Teixeira, o melhor da competição, né? Léo Maceió, capitão da equipe, Pepe Alagoano, Matheus Bu, Vitor Calheiros, Martim, Eric Pacheco, que está machucado, não conseguiu jogar, está voltando agora de lesão da competição. E final do caralho, a entrada do Revo, Rony. Bola. O Vitinho, Tonha, Eric, aí todos os jogadores do CRB recebendo sua medalha, sua medalha de campeão maceioense Ligeirinho Motrega Série A 2022, né? Ao final ali da fila vem o seu presidente Igor Leandro. Igor Leandro, seu goleiro Matheus. Entrega o Jadson. Quem? O Jadson. E a equipe do CRB, campeão maceioense Série A 2022. Não sou eu, sou eu. Vamos embora. Precisa dar um toque para aí. Convidamos agora o senhor Alfredo Gaspar para fazer a entrega do troféu de campeão do Campeonato Maceioense Ligeirinho Moto Entrega Série A 2022 ao capitão Léo Maceió, da equipe do CRB. Aí, Jadson, presidente Jadson vai fazer a entrega do cheque, que é a parte mais importante para os atletas, né? O cheque. É. Toda a festa ali da equipe do CRB. Não, ô viado. Ei! Vai dar tudo bem. Equipe do CRB. CRB Futebol 7. Campeão maceioense Série A. Ligeirinho Moto Entrega 2022. Campeão!
Aí você vai acompanhando toda a festa da equipe Série A. Thank you.